Mas o que está fazendo? Não me pergunte, sou apenas um macaco. Ah, diretoria Vitória, eu só estava tentando argumentar com o Sr. Dawkins sobre a incongruência de certas declarações científicas. Verdade não, porque eu sou ateu. Acorda! Te peguei, cobra criada! Desmascarei você! Eu nunca escondi isso. E se eu sou um macaco, então deveria me comportar como um, hã? Mas o que está fazendo? Não me pergunte, sou apenas um macaco. Verdade não, porque eu sou ateu. Te peguei, cobra criada! Desmascarei você! Eu nunca escondi isso. E se eu sou um macaco, então deveria me comportar como um, hã? Mas o que está fazendo? Não me pergunte, sou apenas um macaco. Diretoria, eu só estava tentando sobre a incongruência de certas declarações científicas. Verdade não, porque eu sou ateu. Acorda! Te peguei, cobra criada. Desmascarei você.
esconde isso? E se eu sou um macaco, então deveria me comportar como um, hã? Mas o que está fazendo? Não me pergunte, sou apenas um macaco. Diretora Vitória, eu só estava tentando argumentar com o Sr. Dawkins sobre a incongruência de certas declarações científicas.